Galera, olha só, um restaurante aqui na beira do mar, galera. Vamos dar uma olhada nessa parada aqui rapidinho. Olha só, olha só. Um restaurante aí. Arabão, né? Restaurante Arabão. E olha isso, galera. Ah não, pra pescar, pra pescar. Galera, olha isso, olha isso. Olha lá, olha lá. Olha isso. Vamos tomar um banho de mar aqui. Ah, que marzão bonito, galera, olha só. É isso aí, galera. Então a gente tá aqui, ó. É um vídeo bem rápido para mostrar para vocês. Eu tô aqui na cidade de Akko, também conhecida como Acre, tá? Aqui em Israel. Só para mostrar uma curiosidade. Esse aqui é um restaurante, ó. Beleza? E olha o marzão aqui. Olha isso. Isso aqui faz parte da muralha bem antiga da época dos Templários. Realidade israelense. Quem não conhece o canal Realidade Israelense, olha aí o marzão aí, ó. Isso sim que eu gosto. Esse mar que eu gosto, faz parte da minha vida, galera. Desde lá do Rio de Janeiro, desde sempre, tá? Foi só um videozinho rápido aí pra vocês, aí, mostrando pra vocês aí o marzão aqui em Israel, na cidade de Akko, na cidade de Acre. Aí, ó. Bacana, né? Comer aqui? Então tá, daqui a pouco a gente vai comer aqui, a gente mostra mais um pouco pra vocês. Aí a gente encerra o vídeo daqui a pouco. Valeu, galera? Então pera aí. É isso aí, galera. Então voltando rapidinho só pra finalizar o vídeo, tá, galera? É nós aqui. Eu tô num restaurante aqui, ó. A mesa ali, bacana ali, tem uns golfinhos ali. Acabei de comer aqui no restaurante aqui. Aquele que eu mostrei pra vocês. É um restaurante árabe, tá? Só lembrando, eu tô aqui na cidade de Akko, de Acre. Acre também conhecido como Acre, aqui em Israel. E é nóis, o marzão tá aí. A comida tava boa. E é nóis, galera, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. Aqui é para mostrar um marzão para vocês na cidade de Akko, ou na cidade de Acre, tá? Tem um gato aqui embaixo. Falou, galera, então é esse, o like no vídeo, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. E não esquece mesmo de deixar aquele like aí pro vídeo subir no ranking aí. E também para você receber os próximos vídeos, avisos de envios e lives que a gente vai fazer, etc. E agora é só você dando like que o YouTube te avisa. Falou? Então capricha no like, forte abraço, até a próxima. E falou, galera. Valeu!